Criou o festival, a gente tinha uma preocupação muito grande de deixar muito claro, desde a primeira edição, qual era o tipo de festival que a gente estava criando, qual era o tipo de filme que a gente estava propondo e qual era o tipo de debate que a gente queria que a cidade fizesse, que a gente queria fazer um festival que fosse também um festival formador de uma certa cinematografia. Era o nosso objetivo, né, desde o planejamento, ter essa, assim, o terceiro ano ser um enraizamento, que a gente acreditava que em 3 anos a gente conseguiria fazer um evento que ficaria raízes e com isso ficaria muito mais difícil dele acabar. Então a ideia era tentar fortalecer, fazer em 3 anos. Os 3 anos foram de muitas experiências, muitos experimentos nosso no festival, muitos testes, né? E a gente foi aprendendo e aprimorando, e nesse ano a gente acredita que a gente chegou no formato muito mais ideal do que a gente quer. Creo que es un festival que recién comienza, pero que comienza con una idea bastante clara de lo que busca y lo que quiere. Lo primero era la plateia, que era medio que para acender una luz, ¿no? El segundo era un mergulho y ahora es la raíz. O olhar de cinema nasce com uma característica diferente. Eu acho que ele quer ser um festival importante no cenário nacional. Acho que ainda é o terceiro edição, mas ele já começa a deixar claro de que maneira ele vai fazer isso, trazendo uma série de filmes que, inclusive, os outros festivais internacionais no Brasil muitas vezes não estavam trazendo. E esses filmes que talvez não tivessem uma possibilidade de chegar no público e dialogar com públicos diferentes, com percepções de cinema diferentes, eu acho que é muito importante para estabelecer essa ponte de relação entre os realizadores e o público. I think in festivals you have the opportunity to watch movies that you don't watch usually. So for the audience it's a great opportunity to discover all kind of movies from all over the world that they couldn't watch in normal cinema in commercial release. Marcante do festival de 2014 é que a curadoria está muito mais ampla, assim, a gente tem uma variedade muito grande para o festival, assim, você entra numa mostra, são filmes completamente diferentes da outra mostra, cada mostra está com um recorte muito bem definido. Para nós é essencial que hajam essas atividades em que o realizador, ou o crítico, ou o convidado do festival possa interagir com o público daqui, possa conversar, possa ouvir o público. É algo que a cidade ainda não tinha por costume, debater um filme, falar e ouvir sobre aquele filme, ou sobre um determinado assunto, que é o que estava acontecendo ali na mesa agora e tal. A experiência artística muitas vezes é muito isolada, né? E ela acontece só com aquelas pessoas que presenciam. E poder trocar essas ideias com o público, com as pessoas que também estão fazendo a mesma coisa que você, são em outro lugar do Brasil. Isso é muito legal, inclusive do mundo, né? Tem pessoas do mundo aqui. Acabou de ter agora um debate sobre curadoria em festivais, como são feitas as escolhas de filmes, a programação, e acho bem interessante ter esse espaço de discussão, além de apenas ver os filmes, você discutir sobre eles. Sem essa discussão, sem essa troca de energia, sem essa troca de experiências, o festival seria só um mero evento, sem uma repercussão social, sem uma raiz maior. Muito bom também ver como as pessoas estão querendo melhorar, evoluir o seu trabalho, o processo de trabalho e entender mais um pouco para se fazer cada vez melhor.
Gostei muito da escolha da retrospectiva ser o Kubrick, que é um cineasta que eu tenho uma identidade muito grande com o trabalho dele. E é legal você encontrar fãs de Kubrick aqui e poder compartilhar a experiência. É um nome que atrai muita gente e aí as pessoas conhecem outras coisas do festival e estão abertas a ver outros filmes. Nesse caso, a gente traz todos os filmes que foi possível, né? E aí deu nisso aí, sessões lotadas, tal, pessoas super animadas, tipo, pessoal, ó, assistiu Iluminado, no Laranja Mecânico, o pessoal com camisetinha, foi bem legal, né? Nesse sentido foi muito massa. E acho que esse festival é importante sim, assim, pra eu acho que tá já se configurando como um grande festival de cinema nacional, assim. Se é que já não se estabeleceu, entendeu? Se estabelecerá muito em breve, porque encontrou essa solução desses dois lados que às vezes são difíceis de encontrar no mesmo festival, que é uma saúde financeira e ao mesmo tempo um olhar claro. O que é esse festival? Eu tô aqui todo ano, assim, com o público, assim, sabe? E eu acho que ele começou bem, continua bem, só cresce, os filmes são bons, assim. This is what the festival is made for. It's for the audience to discover films that they wouldn't see usually. A gente percebe que o festival já está realmente fincando raízes no imaginário das pessoas, no imaginário da cidade. E aí por isso essa coisa da planta, das raízes e essa é a linha mestra do festival. É uma planta que está se realizando. Todo o mecanismo. Eu acho que tem sensação de novo. Deve ser uma honra para